A educação em São Paulo está engatinhando. Com Russomano na prefeitura, ela vai crescer. Vamos agilizar a contratação de professores e criar um cadastro de reserva para não deixar nossas crianças sem aula. Valorizar os professores com oportunidade de qualificação, carga horária e salários melhores para darem aula numa só escola e ampliar a educação integral com qualidade de ensino. Nós vamos cuidar de São Paulo com o olhar e sentimento de quem usa o serviço público.